E aí, gurizada? Kawasaki na Zanga Motos, porque cava é vida. Tô aqui com meu amigo Pi, meu Uber Pro. Uber Eats. Não, aqui é Uber Motocross, velho, as motos lá atrás. Cara, e tamo com uma missão, galera. Meu amigo Denis, vocês devem ter visto já ele aqui no canal, pra quem não conhece. Denis Carmarco, uma lenda viva. E o bicho é exótico, é diferentinho ele. Aí ontem ele mandou um áudio, eu falei, pô, vamos andar amanhã lá no Cruzeta, tá gradeado e tal. Daí, blá, eu não entendi nada que ele falou, então vamos lá, é nóis. Eu falei, cara, não tá entendendo nada que você tá falando. Daí ele, vou soltar o áudio aqui, vocês vão ver. Então, como vocês viram no áudio aí, Denis estava exótico ontem, resultado, acordou hoje, não consegue nem levantar da cama. Tá no remédio já, falou que já fez muita cagada. Daí você fica preocupado, falei, pô, Pia, o que você fez? Daí, não, só bebi demais. Então ele já foi pro soro. Tá vomitando e não vai levar a moto pra nós, então vou ter que ir lá buscar na casa dele. Então é isso aí, galera. Já miou nosso videomaker do dia hoje, mas tem um cara aqui que diz que dá pra videomaker também. Já fiz curso. Então, tá bom. Então vamos lá então, rapaziada. Bora. Deixa o like aí, se inscreve e vamos pra pista. Que hoje é pra tá filé. Caiu um temporal essa semana aí. E o Leno gradeou a pista de cima, que é melhor de andar só quando chove. Então tem tudo pra ser bom. Eu achei que o Denis ia pular o triplão hoje, né? Mas como ele não tá lá, vai ter que ser você, né? Ixi. Encara, né, cara? Posso mandar 3 singles. Fala, meu bebezinho chorão. O que aconteceu ontem? Fala pra mim. Fala pra mim. Fala pra mim. Vem cá, vem cá, vem cá. Fala. O que aconteceu? O que está mal? Fala. Fala. O que foi, Denis? Ai, meu Deus do céu, Denis. Eu achei que era hoje que a gente ia pular aquele triplão, cara. Olha os brinquedinhos. Não vamos pular? Não vai, tá. Tô morrendo. Vamos lá, velho. Vamos dar um rolê. Vamos dar um rolezinho. Você precisa sair de casa, pegar um ar. Relaxa. Já passou a dor de cabeça? Ainda não. Não. A situação é, não estamos conseguindo chegar. O primeiro treino já foi do dia.
Chegamos, Pi? Nossa, foi difícil. Foi uma aventura, né? Nossa, foi uma aventura. O bichinho é guerreiro aqui, rapaz. Isso aí é igual da... O Leozinho não é garra cross. Não. Cara, Pichinha tá filé, Leno deu um talento aqui pra gente. O pessoal tá aí na trilhinha também. Gradezinha, faz bastante tempo que eu não ando aqui. Denis, como vocês viram, deu PT, não vai estar aí. Mas a gente carregou a motinha, ela já veio dando neck-neck ali já na subida, né? Já veio tirando tinta da vermelhinha. Pichinha tá filé, vamos dar uma olhada aqui. Vamos lá. Cara, o lugar aqui é bonito, né? E vamos acelerar. Então vamos embora, rapaziada. Olha, rapaziada, aqui é onde o Hector botou a moto e saltou lá no vídeo da Honda. Vou fazer hoje. Vai fazer hoje, então? Se acelerar aqui, é liso pra caramba. Então ali teve a manha. Veio embaladinha e caiu aqui na descida. É o gap, né? Aqui que acelerou, patinou nela. Aqui? É, ela decidiu. Vem na diagonal aqui. Não, se ela saltar e não fizer assim, tá beleza. É invertida a suspensão? É. Freio disco ainda. Tá filé. Top a pistinha aí. Visou daqui animal, né? Pessoal, aqui onde vai rolar então, segundo trilhão da Gringa MX. Todo esse espaço aqui, ó. O pessoal passa em volta, não sei se o percurso vai passar aqui, mas enfim, tem o pessoal de trilha, né, tá andando, tá os malucos aí. Então tudo isso aqui é trilha, não sei exatamente qual que é o percurso, mas cara, o lugar aqui é incrível, até o Lincoln tá me chamando pra dar uma voltinha, fazer uma trilhinha que tem aqui, que ele curtiu demais. Então, se o Lincoln falou, tá falado, né? Então tá todo mundo convidado, venham participar do segundo trilhão da Gringa MX, mais de 100 pau em prêmio. Tem os desafios também, prêmio para moto mais velha, maior distância, quem conseguir subir o subidão ali que tem. Intimei o Flávio, né, Pi? Falei, cara, me empresta a moto que eu subo, a minha nem fudendo. Se der um revés ali, meu amigo vai capotar até lá embaixo. Então, tá todo mundo convidado. Vamos lá, dá uma voltinha. Da pista aí pra vocês. A única mesinha que eu fiz por enquanto foi essa daqui, ó, que o Nando vai saltar agora. Ó, sai da curva ali, ó, da mão, encaixa lá. Tem que vir de mão cheia. E esse salto aqui? Ele não é um salto difícil, mas tá esburacadinho a entrada. Mas se errar também é caixão, né? Não chega tanto.
que mandar aqui, né? Em cima. É, não é o dia pra você pular. Você sabe, o Pradinho andava ali na frente. Fala, Lincoln. Tá. Quero ver aquela empolgação agora, Lincoln. Tá ficou com vergonha, velho. Faz Dakar 5 vezes, agora tá com vergonha. Quem que vai ganhar o Nações? Fala pra nós. Bom, os europeus vão ganhar todas as baterias. Mas põe emoção, que você falou antes. É, põe emoção. Você acha que então o sexo e o toma que não anda com os caras? Não vai andar com os caras. É, por quê? E não é só os que dois não vai. Que eu tô falando. Porque que vão tomar pau. Eles só estão entre os dois, estão brigando. E o Mundial, a pegada é bem diferente, entendeu? Lá no Mundial, eles não deixam 30 segundos do primeiro ao décimo colocado. Não, mas isso é outra coisa. Mas isso é outra coisa. Mas isso é outra coisa. Então, o que eu tenho o Carmichael dava a volta no segundo, caralho. O Carmichael, por isso que eu tô falando pra você. Ou o sexo é um Carmichael e um Stewart, não. Ou tá muito baixo o nível. Cara, é cedo pra falar isso, mas ele tá deixando todo mundo de cabelo em pé. Não, ele anda muito bonito. Você assistiu o Nadila, né? Muito bonito, muito. Tá. O cara é fera. Eu assisti ontem à noite. É, agora nós vamos ter que ver com os europeus. Daí realmente ele é e muito e vou te de lançar uma então, Lincoln. É. E os Lawrence? Os dois, ó. Não, olha só, o Jet 450, o Hunter 250 e talvez o Biden, que tá andando na ponta no Mundial também, é de 450. Vou te falar que é um timezinho, hein? Aí, ó. Vou profetizar aqui, ó. Dá uma olhada na Austrália, viu? Tá, então eu vou profetizar pra você. Ah, quem ganha? Ou França ou Holanda. Porque o Jet não vai andar bem de 450 com aqueles carros. Tá, acho que não vai andar junto? Se ele andar bem, é também. É um fenômeno, mas eu acho que não vai andar. É pouco tempo de moto de 450. Pra treinar agora. Tá bom. Temos apostas. Escreve aí quem que você aposta vai ganhar Nações. Vamos ver, né? Então, o Lincão já gravou aqui no canal, pessoal. Ele é piloto desde a época do meu pai. Joalheiro. Comedor. Solteiro, bicho, ainda. Tá na pista, galera. E vem andar com a gente. 60, 60 e quanto, Lincão? 60 e quantos anos? 63. 63. Bicho é fera, cara. Então, chegamos pra andar. Ah, é? Show! Churrasco então, Lincoln? Quero ver se vai fazer um churrasco pra nós. O Denis pipocou. Então, galera, deu uma voltinha. Pista tá irada, tá com bastante buraco embaixo, né? Então, foi passada a grade, mas ele não passou filé. Então, ficou com a grade embaixo. Ele passou rotativo, na verdade. E tava os cavalos ali, ó. Os cavalinhos estão entrando na pista. Puta, parei duas vezes pra tocar eles, que é perigoso, né? Então, deu 25 minutos aqui, consegui andar um pouco mais, pista mais solta, eu adoro pista rápida, com bastante canaleta e tal, então tá filé. Vamos descansar mais um pouquinho, dar mais um rolezinho, que tá bom. Então hoje o dia é tentar rodar um pouco mais, o Denis não vem, então o Pi gravou um pouquinho, mas vamos ver se ele dá pra videomaker, cameraman, o que você quiser chamar. É, devagar e sempre, né, Pi? Então vamos lá. Cara, tá bom. Dá mais uma voltinha. We'll be right back.
com Deus. Não sei se ele marcou tudo, mas 15 minutos de pura magia e emoção, rapaziada. Média 1,65. 1,86 subiu. E aí? Oh, tem uma terra ali. Caiu? Não, deu nem umas pedradas assim só. É bom, né? Pra você ficar esperto. É bom. Nossa, mas é. Eu tiro a mão na hora, parece reflexo. É. Isso. Olha, tem que treinar. Aí, ó. Isso é que o pessoal não entende, numa pista muito solta com pedra, tipo na Dila, o Washougal. Imagina você andar atrás do Sexton meia hora. A pista com sombra, que nem do Washougal, sem você enxergar, já pela sombra, e ainda tomando pedrada, tendo que virar o rosto. Entendeu? O pessoal não tem ideia, o tanto que faz de força. Você não respira. E psicológico, né? Total. Mas que pega e dói, daí você já foca na dor ali. Aí você acha, mas daí vai doer menos. Não, nunca dói menos. E o esquema é tentar fugir do traçado do cara, né? Ou anda muito perto e sempre do lado. Mais perto possível e do lado. Isso é ter estilo, né, Lincoln? Fala pra nós, como é que tá a pista? Pista tá excelente pra treinar. Tá boa? Tá boa. Não, mas olha isso, homem, velho. Tá quase um muso, um modelo. É. Chique, de jaqueta ainda, né, Lincoln? Essa aqui é só uma prova, vai vir a definitiva essa semana. Ah, é? Vai ficar bem bonito. Você vai fazer um equipamento teu? ProTorque. Entendi. Mas é pro quê? Pro rally? Pro rally. Entendi. E essa é ventiladinha? Super ventilada, super leve, muito, muito leve. Eu tô vendo, Fernandinho. E super bem ventilada. Você vai pro Dakar de novo? Não sei. Pro Sertões eu vou agora. Não, é que você falou que tá treinando, né? Eu pensei que tá pro Dakar. Mas vai pro Sertões. Você vai estar lá em Foz agora? Foz é Iguaçu semana que vem. Vou estar lá também, rapaz. Vamos lá? Olha lá, mascote. Quantos anos tem ela? Parceira. Ou ela é a segunda geração já? É a segunda geração. É, isso que eu ia falar, senão já tinha uns 30 anos já, né? Não, essa é a terceira geração, na terceira verdade. Terceira geração. A Lolinha, a mãe da Lolinha e agora essa daí. Lola também. A neta da Lolinha. Lola também. Da Lola, não, é a Tina o nome dela. Tina. Entendi. Isso aí, Nico. É a minha parceria. E vai andar do que lá, Nico? Vou andar de 450. Com a tênisinha também. Essa aqui? Não, não, preparada para rali. Aquela com a estrutura na frente. Com todas aquelas parafernália de rali. Tá bom. Olha lá, certo. Piloto de rally, motocross. Sim, tá. E adestrador. Vai. Pera aí, né? É, pau? Eu comprei um outro disso aqui, ó. Ah, não, esse não é o airbag, mas esse é tesão. Ah, o Oakley não tem erro, né, Lincoln? É bom. O Oakley não tem erro. O Oakley é parecido com isso aqui. Ah, é o airbag, sim. E ele, os óculos hoje são maiores, porque os capacetes são maiores. Eu peguei um Oakley meu antigo, aquele que o Carmichael usava, sobra um dedo em cada lado, entendeu? Foi? Não, esse mesmo. Botei 14 lá. Tá no chão.
você anda, mais vai cansar. Ih, bloqueou o relógio. Vamos ver se não parou. Exercício pausado. Parou. Que merda, vamos ver na câmera quanto tempo deu. Deu 13 minutos. Tá bom. 13 minutinhos então, rapaziada. Forçando mais, a pista já tá mais seca, os braços estão cansados. Me cansa os braços segurando o guidão. Que é o quê? Falta de andar. Não chegou a me travar, mas cansou. Então tá bom, é isso por hoje. Então é isso aí, rapaziada. Fiz meu treino agora. Foi quase 15 minutos, acelerando. A uns 90%, não consegui forçar mais. Então eu tento andar num ritmo mais forte, mas andando num tempo maior de bateria. Então a pista secou, começou a esburacar. Cara, mas tá muito show de andar aqui. E o dia, né? Sensacional. Não tem dia dos pais melhor do que fazer isso, né? Daqui a pouco encontrar a família e tal. Então almoço legal, andar de moto de manhã, não tem estresse. Então vou tentar fazer o QR pular agora. Essa mesinha, ele tira a mão. Vamos ver aqui, ó. Vamos parar pra falar com ele. Meu guri, você não vai pular isso aqui enquanto você não fazer aquela curva e sair até sair do chão. Você veio dessa última vez, você fez, tirou a mão, você cagou. Pô, agora eu vou de novo. Pá. Então você tem que decidir na curva. Decidiu na curva. E não tira a mão. Não, cara, você pode cair onde você quiser. Terceira? Só não salta pra fora. Terceira, pode fazer a curva em segunda, soltar a terceira, fazer em terceira já direto. E aqui ó, é o seguinte, ó, passou a mesa, tá vendo aquela entrada à esquerda ali, ó? Então, é ali que você entra, desce, dá a volta por cima e desce na mesinha de novo. Esse tá, é o caminho. E dá uma volta lá. Isso, é. Então, assim, ó, bateu na curva, velho. Se você tiver confiança de saltar sentado, melhor ainda. Entendeu? Não, não precisa ter medo. Saltando sentado. Tô falando sério, pô. A entrada tá boa. Entendeu? Pode vir no trilho. Cara, se o trilho mais alto aqui, ó, vai jogar mais, né? Se você pegar onde tem erosão, vai jogar menos. Tá. Entendeu? Então, não precisa ter medo, ó. Só que você tem que alinhar na curva e não tirar a moto. É essa aí. Sacou? Vai lá, volta aqui, ó, já. Obrigado, desafio do dia. Acho que fazer a curva por fora ali, ó. Pegar a canaletinha e mandar a mesa. Hoje não deu. Mas a próxima vai dar. Falta comer um virado de feijão, né, Nando? Sabe que a minha dieta de criança era sensacional, né? Farinha láctea de manhã e de tarde, feijão com farinha no almoço e na janta. E passei adiante, viu? Meu pia gosta de uma farofinha. Não é farinha branca que eu comia, mas farofa e farinha láctea, bicho. O meu curto uma farinha láctea. Porra, também. Até eu com essa bobinha, né? É. A primeira que você tem que pular é aquele stepzinho ali que você não tá pulando. Não, o stepzinho tá rolando. Começando, né, Pi? Ó. Tá rolando. Esse ganhou a mijada agora, hein, Lincoln? O step do meio é aquele stepzinho ali. Eu falei pra ele o duplo do triplo. Ah, o duplo do triplo? O duplo do triplo dá pra pular. Que a mesinha aqui, ela é fácil, mas tem que ter uma técnica boa pra sair da curva. E outro, senão salto pra fora, né? É. Então eu falei pra ele o duplo do triplo e a mesa lá de baixo, mais à frente, pode ser, tá? É, a mesa de baixo tá pra pular. É. Inspirei no Lincoln ali, viu o Lincoln botando por fora. Você pulou? Você pulou? Ah, pulou o triplo, né? Mas não pulou a mesa. A cara também, cara. Não, vamos falar pro Denis que você pulou. Vamos falar pro Denis que você pulou. Cara, não vai dormir. Não, o triplo vai no tempo. Cara, então dei a última volta, tava cansadão, 15 minutinhos. Tava tentando fazer o pipo lá, mas tá difícil, viu, Lincoln? Tá difícil. Tá difícil. Você não pulou o triplo? Claro que pulei, Lincoln. Porra, Lincoln. Segunda volta, né, porra? Você tá maluco? Tá me tirando? Eu tinha dito o cara errado aqui. Isso aí, galera. Deixa o like, até a próxima. Vambora. Every minute, half an hour, don't think about